uma pegada totalmente carioca. Estamos na Feijoada dos Amigos, que chega em sua 12ª edição, aqui no Clube Monte Líbano, agora sob o comando de Lucas Zambelli. Primeiro, obrigado pelo convite, parabéns pelo evento, realmente ficou um clima bem carioca, que era esse o tema. Que legal, você que faz muito evento na região, fez esse evento de evento e o Rio Pretense respondeu, né? Esse foi o intuito da feijoada, pegar essa galera do Rio de Janeiro. Eu quero agradecer a toda a Rio Pretense por ter prestigiado a festa. E ano que vem tem de novo, até 2024. Essa é a pergunta que eu queria te fazer. Podemos esperar a 13ª edição da feijoada do ano que vem? Em 2024 teremos uma edição. Ó, a festa começou meio-dia e vai até o anoitecer, né? Isso aí, até 10 horas, galera, nesse ritmo. Inclusive, uma das atrações, Lucas, é muito famosa lá no Rio de Janeiro. Sim, uma galera do Rio de Janeiro, um clima do Rio, uma vibe diferente que a gente vai encontrar aqui em Rio Preto hoje. Parabéns. O publicitário Lucas Maluli é quem ficou responsável pelo marketing da festa, meu caro. Muito mais do que um outdoor, uma TV, um jornal. Hoje, as ações pensadas para um evento como esse tem que seduzir, né? Ou seja, não tem que só informar, só divulgar, mas você é muito criativo, você busca isso. Um outro caminho, além dos tradicionais, para justamente encantar e causar esse desejo. É isso aí, Fred. A boa comunicação é aquela que encanta, que envolve, né? Não importando o meio, ela tem que envolver e chegar na pessoa, acariciando ela, agradando ela. Então a gente sempre busca dessa forma criar caminhos para que isso aconteça. Seja por uma comunicação diferente nas redes sociais, por uma ação com parceiros como vocês da imprensa, influenciadores. O negócio é chegar de uma forma diferente e encantando. Mas acho que vocês conseguiram, porque ó, festa cheia, não para de chegar gente. É uma retomada, porque essa temporada de feijoadas, quem tá abrindo são vocês, é a primeira, espero que de muitas, mas deu tudo certo. Cara, a feijoada foi o primeiro evento de Rio Preto cancelado pela pandemia. Então, chegar nesse momento de novo e poder voltar a fazer é no mínimo satisfatório, é no mínimo muito feliz. A gente lembra, foi 2 anos atrás, a gente estava emitindo a nota de cancelamento da feijoada. E agora é um novo momento, né? A gente já caminha com a feijoada já faz alguns anos. Fica feliz de poder agora voltar e ver a coisa acontecer, uma festa que é tão esperada pelo Rio Pretense. Só no Rio Preto Shopping você encontra incomparáveis possibilidades e esplêndidos sabores em 2 praças de alimentação com mais de 45 opções de lojas. Rio Preto Shopping, sempre novo pra você.